de volta com a Educadora Entrevista, aqui na companhia da Danúbia Santos. Danúbia, obrigado pela participação conosco. Boa tarde. Eu que agradeço pelo convite de vocês. Bom, Libras, Danúbia, para quem não está acostumado, né, o que seria a definição? Bom, Libras é a língua de sinal brasileira. Né? Ela é considerada uma língua, não uma linguagem, porque nós temos a distinção. Né? Língua é aquilo que nós usamos para nos comunicar com as pessoas de um determinado local. Né? Uhum. Então, e a linguagem é qualquer signo que você usa dentro dessa determinada língua, né? Que tem também dentro da Libras. Perfeito. Como é que surgiu o teu interesse por Libras? Bom, eu sou irmã de um surdo, né? E desde muito pequeno a gente se comunica bastante. E ele sempre foi de me ensinar muita coisa de Libras, né? Uhum. Então, eu tinha muita facilidade para aprender. Então, foi daí que surgiu o meu interesse em fazer a minha pós-graduação, minha especialização em Libras. Perfeito. Então, você já cresceu num ambiente que utilizava Libras. Exatamente. Eu já cresci num ambiente onde eu utilizava Libras. Uhum. O irmão mais velho ou mais... Ele é mais velho que eu, 3 anos. Uhum. E como é que foi o processo dele? Porque você acompanhou também isso na rotina de casa, né? Sim, sim. A minha mãe sempre tratou a Libras, a questão da surdez dele com muita naturalidade. Então, assim, ele nunca foi tido como coitadinho. Sempre fomos levando ele para a vida, para conhecer o mundo. Até que hoje, né, ele não tem muita dependência de ninguém, não. Mas quando a gente pensa na língua de Libras, ela ainda é pouco difundida no país. O acesso é pequeno, né? Então você mantém tua prática, mas em função do irmão, né? É difícil encontrar outras pessoas para exercitar a língua. Sim, é bastante difícil, porém, na minha casa, por conta do meu irmão, tem bastante amigos do meu irmão surdo. Então, assim, a gente sempre faz alguma coisinha juntos, então a gente tem bastante, mas fora disso, é muito difícil a gente ter a Libras inserida na sociedade. Uhum. E de fato, né, a gente percebe que é muito recente a difusão de uma maneira um pouquinho mais ampla, né? Até a questão de personagens na ficção, né? Em filmes, novelas, é raro se ver, né? Agora começou a se usar um pouquinho mais em alguns programas televisivos, a Libra simultânea, tinha muita questão da legenda, né? Mas pouco a questão da Libras. Sim, e inclusive a questão do closed caption, que é a legenda, ela atrapalha um pouco o surdo, porque a primeira língua do surdo é a Libras. E nós temos a convenção, a tentativa de inserir a língua portuguesa de goela abaixo, vamos pôr assim, no surdo. Mas, na verdade, a Libras é a primeira. Então, ele fica lá lendo, às vezes ele não vai entender o contexto. Quando tem um intérprete, ele entende muito melhor, né? Porque quando a gente pensa, né, vamos comparar o closed caption lá, que é aquela legendinha, com uma legenda de filme, né, para a gente que não é surdo. Né? Se tem a legenda, mas ainda assim a gente tem a trilha sonora, né, tem toda a ajuda do contexto, que no caso deles não tem. Exatamente, os arcabouços que nós temos para poder entender uma história é bem mais a fundo do que o surdo. O surdo com a legenda de um filme, ele vai entender mais os recursos que nós temos de um filme visíveis do que propriamente a legenda que temos lá. Uhum. Amanda, né, perguntando a respeito do processo de aprendizado. Né? Você falou aí que tinha essa convivência em casa, mas ela pergunta se você chegou a fazer cursos, né, e como a pessoa pode aprender a língua. Bom, na internet nós temos bastante cursos online, inclusive na faculdade onde eu fiz, ela se chama Uníntese, nós temos cursos online gratuito para oferecer para as pessoas que querem conhecer. Então, assim, é um curto para poder a pessoa conhecer, entender como funciona a língua. Depois tem outros cursos mais aprofundados que são pagos. Então, a pessoa tem que arcar um pouquinho, mas é um custo-benefício bem, bem curto mesmo. Uhum. É interessante também, né, a questão prática aí dessa rotina, né, de qualquer língua, que é o exercício. Né? Às vezes a gente aprende a teoria, mas o exercitar é fundamental. Exatamente. Nos cursos hoje de graduação é pedido, é falado que é obrigatório, na verdade, uhum, para que a pessoa possa interagir com as crianças. Só que, na verdade, como não tem a prática, acaba se esquecendo. É momentâneo aquela aprendizagem que tem na faculdade. Uhum. O Rodrigo perguntando, né, existe um alfabeto, né, ele fala que muitas vezes ele já comprou aqueles cartõezinhos, né, que tem os gestos com
com as letras, mas ele vê também a questão da velocidade da fala, não é? Quando a gente diz uma palavra e quando você vai gesticular demora muito mais. Eu pergunto se de fato é assim mesmo, né? Tem esse outro tempo, ou se existem gestos que resumem. Sim, na verdade a Libras, ela tem a datilografia, que são o alfabeto, né, que são todas as letras do alfabeto, mas na verdade os sinais são para diminuir esse tempo na hora de traduzir para Libras para o surdo. Porque se você for datilografar, fazer os sinais de todas as letras, você vai realmente demorar mais. Agora, com os sinais fica um pouco mais fácil do surdo entender e até de você fazer concomitante a pessoa falando a língua portuguesa. Perfeito. Bom, pode dar um exemplo, tipo, de uma palavra que tem um sinal, de como seria a palavra Sim, datilografada? posso, posso. Ó, por exemplo, nós temos o sinal árvore, que é assim. Se você for datilografar, você for escrever, esse sinal é. É assim. Então aí demora um pouco mais. A pessoa já está lá na frente e você ainda está nessa palavra aqui, né, atrás. E quando a gente pensa no alfabeto, é isso: você decora as letras, a soma delas e os sons, e você aprende a língua aí, né, pensando de uma maneira resumida, né? Exatamente. Quando a gente vai falar da Libras, o conjunto de coisas para se decorar é bem maior, É porque bem mais amplo. você tem o alfabeto e os sinais para várias coisas. Exatamente, é bem mais amplo. É como se você estivesse aprendendo uma outra língua mesmo. É por isso que é considerado uma língua, por conta de todas as referências que tem dentro dessa língua, né? E não é a mesma coisa no mundo todo, e às vezes até em região tem transformações. Exatamente. Dentro de um país temos regionalidades, assim como dentro da língua portuguesa, né? Tem pessoas que falam R de um jeito, R de outro. Na língua brasileira de sinais não é diferente. Tem um sinal que aqui é de um jeito, o um sinal que em outras regiões são de outros. E países também. Aqui não é a mesma coisa de outros países. Cada país tem o seu determinado, da sua determinada língua de sinais. Perfeito. Então, como você demonstrou aí da árvore, né? Além da pessoa datilografar de outro jeito, porque tem o nome de acordo com o seu idioma, o gesto também pode ser diferente. Pode ser diferente, pode modificar. Perfeito. O André, uma questão, né? Na língua nós temos a história do falso cognato, né? De um país para o outro, né? Uma palavra que, dependendo do idioma, parece, mas não é. Com a Libras também. Temos casos, sim. Então também tem que tomar cuidado com os sinais, dependendo do lugar que se está, para não. Exatamente. Tem sinais que até demonstram outras coisas mais particulares. Que são bem parecidos. E a Adriane aqui também com uma questão interessante. São muitos sinais, né? Como é que se estuda isso, né? São livros, tem um banco de dados, né, para ter um controle. Nós temos vários livros didáticos, temos dicionários de Libras com configuração de mão, como fazer, mas é a prática mesmo da pessoa fazendo, interagindo com os surdos, é que vai promover ela conseguir entender melhor e aprofundar o conhecimento dela. É a prática. Em todos os âmbitos, eu acho que é assim, né? Você pratica e você consegue assimilar melhor. Também, Andréia, uma questão interessante, né? Hoje, em função da pandemia, está todo mundo usando, né, os recursos de câmera, né, dos celulares, etc., para fazer aí as lives, para fazer chamadas de vídeo. Os surdos já tinham descoberto isso há um bom tempo, né? Porque de fato é o jeito de se comunicar usando o smartphone, além do texto, né, de como a gente estava habituado com as chamadas de áudio, né, eles estavam bem acostumados com as chamadas de vídeo, com os sinais. Aí coloca aqui também, né, como é que fica a questão de quando você precisa usar as duas mãos, né? O celular simplificou gestos. Sim, por conta que, assim, meu irmão, por exemplo, usando um exemplo mais próximo de mim, ele sempre coloca o celular em um lugar e lá ele vai. Eu falo que ele fala até demais, por conta que ele usa as duas mãos, ele usa o corpo e coloca o celular e dá tudo certo. Ele sempre arruma um jeito de se comunicar cada vez melhor. Então não teve, você não notou uma simplificação de gestos ou de sinais em função disso? Olha, eu estou na chamada de vídeo e Não, não, não. eles Não tem. colocam o celular Coloca o lá. celular e assim eles vão, deslancham. Perfeito. O Júlio também é pedagogo com pós em Libras, e aí pergunta, né, na questão dessa
a ação de inclusão aí dos surdos. A gente via muitas vezes as pessoas vendendo aqueles cartõezinhos, né, e vários surdos vendendo os cartõezinhos com a linguagem de sinais. Ele pergunta como é que você vê isso, né? E da questão da socialização mesmo, você acha que tem nos últimos anos mudado a questão da inclusão dos surdos na sociedade? Olha, se a gente for voltar um pouquinho na história, nós veremos que os surdos foram muito, muito oprimidos. Eles foram muito hostilizados. Teve casos já de surdo na antiguidade de serem jogados rio abaixo, de serem mortos em fogueiras. Então, nós tivemos muito caso onde os surdos foram prejudicados. Então, hoje, se formos pensar, eles já estão ganhando espaço, eles conquistaram muitas coisas. E eles, a cada conquista que eles têm, eles se vangloriam, eles ficam felizes, né? Porque eles também têm acesso a essa história. Isso dói neles, porque eles fazem parte dessa comunidade surda. E todo mundo que faz parte dessa comunidade surda, sendo pai, irmão, família, amigos, os tradutores e intérpretes, também sofrem junto, né? Então, eu acredito que hoje, sim, nós estamos num momento bem melhor do que já tivemos antes. E de fato é isso, né? A gente vê o crescimento, se vê a questão de mais cursos, né? Os cursos de educação, principalmente, que tem a disciplina, mas é o que a Fabiola coloca, muitas vezes a disciplina dá uma introdução só à língua, né? Não se consegue aprender na faculdade em curso que não é específico corretamente a língua. Exatamente, o aprofundamento se dá mesmo fora da licenciatura do magistério, por conta que é bem mais aprofundado, são poucas horas na graduação, muito poucas horas para poder assimilar o tanto de coisas que nós temos dentro da língua. E como você coloca, é preciso exercitar, né? Então tem essa dificuldade. É preciso praticar, é preciso movimentar para poder conseguir aprofundar essa prática. Quando se pensa, né, no uso, a gente tem visto cada vez mais, de maneira frequente, as telinhas, né, na TV, nos filmes, com a língua. Mas ainda é pouco quando a gente pensa na programação em geral. Sim, é bastante pouco, por conta que às vezes os surdos eles têm que recorrer a outras fontes, por exemplo, outras pessoas, tradutores e intérpretes de Libras, que conseguem traduzir as informações para eles em determinados vídeos que não são aqueles que são passados ao vivo, por exemplo, por não ter essa acessibilidade para eles. E também a gente tem uma dificuldade no país, a gente até comentava no intervalo, de números, né, de dados, né? Olha, como é que está a distribuição desse público, em que cidades, né, qual o volume disso, até para dar o suporte. A gente tem visto uma evolução na legislação, mas a aplicação prática está muito distante ainda da realidade. Está muito distante mesmo. Nós tivemos a última lei que nós tivemos para regulamentar foi em 2005, né? Nós tivemos uma lei 10.036, se eu não me engano, de 2002, que já falava da garantia do surdo nas escolas, mais propriamente no âmbito educacional, né? E depois nós tivemos a lei 5626 de 2005 para regulamentar essa lei, né? Então são poucas atividades, porém já temos progresso, né? O progresso foi alcançado de uma determinada forma, mas ainda é pouco, precisamos de mais, né? Também é interessante pensar, né, na questão prática aí dessa rotina, e a Ivete coloca uma coisa interessante, que nesse período aí que a gente está vivendo de pandemia, em que a gente usa máscara no, nos ambientes, as pessoas têm tido dificuldade de compreensão, né? Já quem usa Libras está tirando de letra aí esse período. Exatamente. A pessoa que usa Libras, ela precisa de observar a pessoa falando também, né? Às vezes, porque a gente tem os gestos, a gente tem não só, a gente não trabalha só com a mão, a gente também trabalha com o nosso rosto, com as expressões faciais. Então, para que eles entendam, é necessário ter as expressões. Então, dificultou um pouco, né? Ao invés de melhorar, às vezes dificultou um pouco. Inclusive, tem surdos que estão fazendo máscaras transparentes para poder ver a parte da boca, né? Porque também é um Tem recurso que sinais que tem usam. sinais que utiliza a boca. Perfeito. Duração, né? Em quanto tempo, é a pergunta do Renato, aí uma pessoa aprende
confluência Libras? Depende da prática. A pessoa que tem mais contato com o surdo, mais contato com as pessoas que estão nesse meio, ela consegue aprender mais rápido, né? Depende da prática, da quantidade de tempo que ela designa para isso. É igual você aprender uma língua, por exemplo, língua inglesa. Você aprender a língua inglesa, você depende do tempo que você estuda aquela determinada língua. É a mesma coisa. A Vanessa também com uma questão interessante, né? Antes se tinha só a questão aí da estrutura de aprendizado impressa. Hoje nós temos os vídeos, tutoriais. Ela pergunta isso, tem tutorial de Libra? Tem tutorial de Libras. Na internet tem muitas pessoas que tentam ajudar, né? Pessoas que fazem parte da comunidade surda, família, intérpretes. Eles tentam fazer de uma forma como as pessoas cheguem mais, né? Se apropriem mais dessa língua para poder, na sociedade, ter mais, acessibilidade para os surdos. E também é interessante a gente ver, né, quando a gente fala do tradutor aí, a importância de um bom tradutor, porque também tem a questão de tradutores duvidosos, né? Tem uma série de vídeos na internet de tradutores fakes, né, que entram em estruturas e de fato não estão fazendo libras, né? Ainda é um mercado que tem que ter uma compreensão dessa importância. Sim, é importante o estudo, a prática com surdos. É muito importante você também ter fontes respeitosas, né? Nós temos sites como o da USP que nos ensinam bastante coisas. Então, é importante aprofundar o conhecimento para que não caiamos em fakes, né? Em signos que nos transmitem a fakes. E também tem a questão prática da globalização aí, né? Às vezes a gente está vendo um vídeo de outro país, como é que esse impacto também, né? Que não bate, né? O sinal, então também tem isso. Exatamente, é como você estivesse traduzindo uma outra língua. A língua que não é do Brasil, a Libras, ela é de outro país. Então você tem que traduzir para que o surdo compreenda. Você tem feito esse trabalho, né? Junto com a Betinha aí nas transmissões lá do Eurípides, né? Como é que tem sido isso, né? E em que sentido se tem essa dificuldade, né? Porque como a gente colocava, né? Tem que ser no mesmo tempo, né? É um desafio. É um desafio por conta que se você não tem um roteiro antes, você fica um pouco mais perdido. Mas se você tem um roteiro antes, você dá uma estudada, você também adentra o assunto, não fica tão complicado. Você precisa de ter o domínio. Você precisa de ter um arcabouço com relação a Libras para que você consiga interpretar concomitante a pessoa está falando. Ivan aqui, né? Quando se começa esse processo de aprendizado, né? Como você colocou, você tem um familiar. Qual dica você daria, né? Para a pessoa buscar alguém para auxiliar, entrar, nas páginas, né? E tentar conversar, como fazer? Eu sugiro que comece fazendo um curso na internet, que tem gratuito, vários cursos, por conta, como eu disse, a comunidade surda ela tenta trazer mais próximo das pessoas ouvintes para que elas tenham mais acessibilidade. Então, entrando em sites gratuitos, onde você possa, aí você vai perceber se você vai gostar, se você não vai, para você aprofundar e também ajudar, porque é questão de empatia, né? Sócrates, há muito tempo, ele já falava de empatia. Mesmo, ele foi o único filósofo que falou a favor da Libras, a favor dos gestos dos surdos, né? Isso há 470 antes de Cristo. Ele falou o quê? Ele falou que a importância. Ele perguntou para um dos seus discípulos o seguinte: se a gente for pedir alguma coisa para alguém, a gente não vai ter que indicar com o dedo? Se a gente não tiver língua para falar? A mesma coisa é o surdo, não é? Então é muito importante. Né, a pessoa ter essa empatia de se colocar no lugar de um surdo. Porque muitos anos atrás, na antiguidade, era tido como uma pessoa que era castigada por Deus. Mas, na verdade, hoje, com a doutrina espírita, nós estamos aí e sabemos que Deus não castiga ninguém, né? Estamos privados, uns de uma forma, outros de outra, mas nada que nos impeça de progredir. Cada um tem a sua forma de evolução. E quando a gente trata, né, de sinais, é uma prerrogativa de linguagem inicial de todo ser humano,
E é uma coisa que a gente percebe na prática, né? Quando você encontra com uma pessoa que fala outra língua, a gente tem primeiro a ação de falar mais alto, né? A segunda é começar a gesticular, mesmo não sabendo linguagem de sinais, né? A gente tenta pelo gesto a se comunicar. É, ser compreendido é uma das questões que nós temos, né? Tentar se comunicar de alguma forma é uma das questões. E a linguagem de sinais, ela existe há muito antes, né, de tudo isso. Eu quero agradecer, Danube, a participação conosco, a esperar, né, que a gente tenha no futuro próximo aí uma dinâmica maior com essa língua, que ela se torne cada vez mais rotineira e que de fato a gente rompa essa barreira aí que ainda existe um pouquinho do preconceito. Eu que agradeço e eu também espero de coração. Quem quiser o meu contato, eu vou deixar aqui com o Luciano, para que vocês também, se quiserem aprender alguma coisa, se aprofundar, sites, eu indico para vocês.